Imagina só, você acorda de manhã bem cedo, vai à padaria e é surpreendido com um show ao vivo. No meio do pão, pão doce, essa é a receita de um vendedor para alegrar os clientes e faturar mais. É coisa que nós achamos no Rio. Um pão que me alimenta, põe já no saquinho, manda um litro de leite aqui. Dois pães, assim a gente ostenta, a minha padaria é você quem me faz feliz. E toda vez que vai ao ar, o Rio se distrai, nós achamos aqui. E roda a vinheta que eu não sei cantar. A nossa expectativa e realidade são bem diferentes da nossa verdade. Essa mina é assim, pura intensidade, diz que precisa viver. Tá na flor da idade, eu já sou diferente, mas contido talvez fico mais reservado. Faço uma coisa por vez, de longe olhando, quase a admirar. Essa mina dançando, parece que eu vou pirar. Eu vi que a senhora abriu um mega sorriso quando ele começou a cantar. Pois é, canta bem, canta bem. Começa o dia bem, quem vem comprar o pão. Isso aí. É. Obrigado. Juntou a venda com a música, entendeu? E é a alegria das pessoas, né? A música faz muito isso. Você não entendeu errado, não, é isso mesmo. É um funcionário da padaria, um vendedor, não é padeiro, que resolveu juntar duas profissões. Pode parar a música agora? Parou. Grande Mário, tudo bem? Tudo jóia. Quem veio primeiro, o Mário músico, o Mário cantor ou o Mário vendedor? Mário cantor. Mário cantor surgiu primeiro, desde os 14 anos que eu canto. E vocês já cantaram na noite juntos? Já... Muito, ele trabalha comigo já tem 2 anos, né? A gente está 2 anos junto, né? faz parte da minha banda e a gente está tentando por aí. E agora no pão eu trouxe ele também, falei, vai me ajudar a vender pão. Oh, esse sonho é demais. Todas as músicas são suas? Só todas minhas. Eu já componho há 20 anos, sei lá, 25. Sou velho, cara, 44. Agora vem cá, eu tenho 20 e poucos, eu nem sei o que é isso. Quando eu chegar aos 40, eu te conto. Não tinha ouvido ainda essa música dele. Tá vendo? Nem de outro, né? Foi em primeira mão. O cliente pode chegar e pedir 10 pães e 2 músicas? Pode. E ele canta? Canta, às vezes canta umas músicas aí pra mim aí, eu começo a rir, eu gosto, incentivo ele. Gostou da ideia? Gostei, gostei. A senhora acha que as pessoas compram mais tendo ele aqui cantando? É, compram mais. É? É. E sabe quem é que tá sorrindo de orelha a orelha com isso? É o dono da padaria, é. Depois que o Mário começou a cantar aqui, também nas vendas externas, o faturamento aumentou 15%. Mais ou menos isso. Parece que eu vou pirar. Parece que eu vou pirar. Oh. E o maior desafio não é só cantar, é casar a letra da música com o produto, ó, que tá sendo vendido. Essa torta aqui é a gostosa que fala? Essa torta é demais. Oh. Essa torta é demais. A gente percebe que o pessoal fica muito animado quando a gente acaba de tocar. E eles ficam perguntando, tem material, onde é que a gente pode ver vocês? É sempre muito contagiante. Para tudo, porque agora, ó, se a gente tá numa padaria, é hora de fazer uma boquinha, porque vocês também têm que descansar. Claro, um pouquinho. Se alimentar. Sem dúvidas. Aí, ó, o Mário e o Washington, seu fiel escudeiro, são uma dupla fantástica que nós... achamos no Rio...